Mais um videozinho de Far Cry Primal. Como vocês hoje vão ver, eu andei a fazer umas coisinhas bem épicas, pessoal. Mas vamos lá, vamos dar início aqui ao nosso episódio. E já está, pessoal. Eu no fim do último episódio andei a dar uma exploradazinha, por assim dizer. Andei a explorar o mapa, arranjar mais uns pontos de habilidade e evoluir algumas das nossas habilidades para encontrar recursos raros e assim. E como vocês podem ver, eu vou mostrar agora. Já tenho a lança. Não, melhor mostrar aqui. Confecção. Como podem ver, já tenho praticamente tudo ao máximo, pessoal. O tacape de duas mãos está ao máximo, o de uma mão também está ao máximo, o lança ao máximo, o arco aqui está ao máximo, este também já o fiz e tenho este arco duplo também. Falta-me só evoluir isto aqui, falta-me três peles de alce, é fácil de arranjar, e falta-me isto das penas raras, que eu não consigo encontrar de maneira nenhuma. Também temos esta coisa aqui que eu nunca utilizo, isto aqui. E também temos aqui esta faca. Mas bom, pessoal, vamos lá ver o que é que a gente hoje tem para fazer. Onde é que eu ando? Bem longe ou não? Não. Como podem ver, olhem só o que eu já explorei, pessoal. Parece quase um mapa do Brasil. Bom, mas vamos voltar aqui à ilha. Ai, à ilha! Ai, a bagada, meu! Vamos voltar aqui à nossa tribo, à nossa aldeia. Agora as missões são todas por lá. Mas agora deve ser muito mais easy, então a gente já temos aquilo ali tudo. Tudo XPTO. Falta-me o quê? É, peles do rato. É que eu não consigo atirar com aquilo. Não consigo encontrá-los. Isto é de quem? É da caçadora fixe. Vamos lá ter com a caçadora. Bom, pessoal, nós se calhar vamos aceitar aqui o tipo, máximo de missões possíveis e depois escolhemos uma. Se calhar é melhor. O que é que isto é para? A Argila do Norte. Isto também é fácil de arranjar. E depois vou evoluir as ocas deles. Pensei que tu me ias dar uma missão sobre Ok, vamos lá aqui ver aqui mais. Missões secundárias agora não quero fazer, depois logo faço para ganhar pontos de habilidade assim. Ui, não vou falar com ele. Su! Ah, now a quarvi tati chow. A quarvi.
Barbie Beluga snug away. Vamos lá aceitar aqui mais umas. Estou a ver se eu consigo subir por aqui. Às vezes consigo subir por aqui. Já está. Salta mesmo. Vai ficar bugado. Bora lá. Tudo que tem a ver com este chama é tudo capiroto, pessoal. Tudo coisas malucas, visão de gelo. Ai, ei, não dá para correr, é sempre. Outro estábulo. Ah, está tudo a melhor pedra. Melhor pedra. Melhor coisa. Cenas malucas, pessoal. Uau. Dá para correr? Já. Grande arma. Também queria ter esta arma. Não mais? Já pronto por aqui. Eu ia mandar lixo a cabeça, mas não consegui. Não, sai daqui. Pronto. Não mais? Não? Lá, fi. Lá. Não tem nenhum grande, não. E é brutal, só olha isso. Não me vou. Comecei a correr. Já fiz o quê? Oi? Cada vez é foi. Oi, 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 oi. Não dá para mim te acertar. Mas eu me escondi. Vamos lá seguir aqui a estar. E que eu não me consegui desviar. Uma morteirada na cabeça da velha. Ah, já estou a perceber se eu tenho que conseguir chegar perto da estátua. Ah, ok. Cadê de shot? E distraí-me com eles e não me consegui desviar. Olha,
Aí. Está. E ainda tem isto para destruir. Mas deve ser para dizer que a gente tem que ir até ao gelo, pessoal. Temos que ir até ao norte. Acho que seja isso. Capaz. Capaz de ser. Mas é bem fofo, coisa maluco. O que é que falta aqui nesta boca? Deu que já não é. Ah, o urso das cavernas. Ok. Forte da grande. Se calhar vamos já para ali, pessoal, diretos. Vamos para aqui. Vamos fazer ali aquela cena do forte. Vamos já para lá no direto. E depois vamos fazer as outras missões no próximo episódio. Oi, não quero isto. Tipo, e há este. Já está certo, assim está bom. Eu, por acaso saí para o sítio certo, não sei. Não marquei. Para aqui. E pronto, por aqui. Vamos lá, não quero descer. Aqui é um urso. Ou será que é o meu? Não sei. Nem só pestar que o sol todo ao pé. Oi, peraí, que estava aqui uma coisinha. Vou até para cantar estas coisas. Argilas, isso assim. Tem que ser. Ou por causa das orcas, pessoal. Quero evoluir as orcas. Quero ficar com tudo mesmo. Top, no máximo. Ah, vem cá, desculpas. Será que eu consigo subir por aqui? Pois não sei. Não está de ser montar em ti, que aqui é um bocado perigoso. Aqui não consigo subir. Boneco nunca consegue subir estas coisas. Epá, boneco do caraças. Por aqui. Será? Não sei, não sei. Aqui um bocadinho de madeira. Agora antes para apanhar madeira por causa das flechas, pessoal. Fogo. Antes era evoluir as cenas, agora é por causa das flechas. Gasto bem flechas. Falei em gastar flechas, se calhar vamos até trocar para este. Me assustei, pá, fogo. Não estava à espera de eles estarem já ali. Estamos um bocado longe, estamos a 400 pés.
Se eu vou trocar a minha fera. Quando der. Para o nosso tigre dentes de sabre. Uma pedrinha. Anda cá. Bicho, anda cá. Não, meu, eu não quero fazer festinhas, mano. Logo que tu seres bonito, não é para fazer festinhas. Também vá, montar. Agora, sempre a dar-lhe gás. Espera aí, que isto tem aqui argila. Está aqui argila. Não sei da argila por causa das ocas lá do. Dos outros. Só tenho uma oca a nível 2, pessoal. O que energia do coisa ainda não consegui desviar. Bora lá, falta quanto? 300 pés. Deixa o gajo, pá. Vamos embora. Isto morres, pá. Deve ser por aqui. Digo eu. Eu queria subir com ele. Se calhar não consigo subir com ele, né? Tem que ir à pata. Então vamos lá, pata. Vamos aqui a pé. Como vocês veem, só ali recebo boas cenas raras, tipo plantas e isso assim. E praticamente tudo o que eu colho traz sempre uma coisa rara. E eu vi as habilidades e foi assim que eu consegui ter as armas aqui ao máximo. Depois já ando a desperdiçar flechas. É assim, pessoal, tem que ter as habilidades para ser mais fácil evoluir as armas. Isto. Mas tem que pensar. De maneira mais fácil de arranjar as cenas. Brincas, ok. Já aqui está o meu tigrezinho. Olha só, está aqui gajo daqui perto. Está aqui pegadas dele já. Gosto mais do arco do que eu estava a usar. Gosto sempre da flecha. Falei. Ei, é sério? Sobe. Onde é que está um gajo? Olha aqui um em cima de mim. Espera aí que já vos vi isso. Aqui com esta capa e opa! Tem uma dos morteirados que está feito. Não, meu, não, não. Deixa-me envenenar, pá. Deixa, tá mais fácil. A fera já está quase a morrer. Oh, não sei o que dar a volta. Pensava que isto estava mais fácil no final, então. Morre, meu, morre, morre.
Aí eu morri, meu fogo. Fico ali travado, pessoal. Mas esta cena é difícil, né? Eu sei que é difícil. Olha como é que eu sou. Está aqui. Bora lá, toca a subir. Vai, sobe já para ali. Tem que ser mais stealth, pessoal. Na flechinha e tal. Mas vou passar por aqui de duas flechas. Gasta mais, não faz mal. É mais eficaz. Espera aí que já sei o que é que vou fazer. Espera, onde? É aqui. Ah, mal casei todos. Mais. Vamos botar aqui um destes. Pode ser aquele. Já está. Agora vamos stealth lindo. Chego com calma só. Onde é que está o outro? Falhete, é bom. Ai não, ai. Destruir aquelas cenas só aqui. Aí já não tenho madeira. Gasto muito recurso, pessoal, mesmo muito recurso. Mas é mais eficaz. É por isso que eu gosto mais de usá-lo. Menos flechas. Ah, menos flechas. É uma conta, mas pronto. Vocês percebem. Mas já resultou um bocadinho melhor, pessoal. Já foi um pouco melhor. Este episódio vai ficar bem grande, pessoal. Eu não queria nada que este episódio ficasse assim tão grande. Mas, e também fui burro e não chamei a minha fera. Vou chamar aqui a minha fera. Só ajeitar aqui um bocadinho o fone, pessoal. Oi, assim. Isto de ser stealth ajudou. Vamos marcá-los outra vez. Bora lá. Nosso mocho. Eu não esqueci o que é isto. Nossa coruja. Aqui está um. Olha ali que tem outro. Aqui está outro destes. Aqui está mais. Isto tem muitos, pessoal. Mesmo muitos. Este já foi, está-se bem.
Vais tu ensina te contra. Aquilo também. Isso. Peraí, tem que ser uma estratégia. Estratégia. Ah, agora comemos aqui umas carninhas e já vais ao ataque outra vez. Tem que ser assim, pessoal, senão estou tramado. Aquilo dá menos nas vistas do que eu. Vai lá tu atacar e fica aqui. Meu, não morres porquê, boy? Ah, estava a ver. Gastaste umas flechas quase todas, tens a noção. Ai, morre, mano, morre. Aí é tantos, meu fogo. Ai, não, fogo. Está muito mal, só. Está muito mal, só. A gente, se calhar, vamos continuar esta missão no próximo episódio. Que isto está muito complicado, pessoal. O episódio já vai bem grande. Se calhar fica mesmo para o próximo episódio. Eu ainda vou tentar outra vez em offline. Tentar fazer. Se eu conseguir fazer, melhor, pessoal. Se eu não conseguir fazer, fica para o próximo episódio, pessoal. Mas espero que tenham gostado, pessoal. Não se esqueçam de deixar aquele mega likezinho gostoso, mesmo gostoso. Apoiar esta série, pessoal. Vamos lá apoiar. O feedback anda assim um bocado em baixo, pessoal. Conto com o vosso apoio, pessoal. Não se esqueçam, likezinho, comentário, dizem aos favoritos e se gostarem muito, por favor, só vos peço isso só. Compartilhem com os vossos amigos. É tudo e fui!